Olá, amigos. Aqui é Sidney Ferreira e você está no Jazz Livre. Há encontros musicais que não se explicam. São uniões singulares, trazendo sonoridades distintas ao mesmo diapasão artístico, tudo em nome de uma experimentação radical. E esse é o caso do Jazz Livre de hoje, que apresenta Jefferson Gonçalves e o Bittencourt Duo, nossos convidados de hoje. Jefferson, que alegria ter você aqui novamente Pô, nos estúdios. igualmente, cara. Mó Muito prazer estar bom. aqui. Eu estou sempre em casa escutando o programa e estar aqui participando com essa galera. É um privilégio. Bom demais. Júlio, prazer. Prazer, prazer é meu. Estar aqui na sua frente nesse programa é maravilhoso, demais. Vamos Nossa. conversar muito ainda sobre esse trabalho que eles fazem, esse trio maravilhoso. Luciano, boa Grande noite. honra estar aqui nesse espaço maravilhoso. Muito obrigado. E uma ótima noite e tarde, né, para quem estiver vendo É de todas isso. as partes. Certamente vai ser para os nossos ouvintes em especial. Quero dizer que você que está nos ouvindo pela Rádio MEC, você também pode acompanhar pelas nossas redes sociais, pelo nosso canal no YouTube da Rádio MEC. E o nosso WhatsApp também está à sua disposição, DDD 21 99710 0537. Bom, esse encontro musical, como já conversamos, não foi planejado, tem até um nome, um trabalho batizado como Cajés e um Blues, né? Qual é a história desse projeto, dessa união, Jefferson? Então, na pandemia, que eu saí do Rio de Janeiro, aí eu estava vendo na internet, né? E aí eu acabei vendo um vídeo do. Acho que o cabo aqui não está muito. Alô, Acho que alô? está captando daqui, né? Não, tem que, talvez. Não, não, é o Não, cabo. aí. Aí eu vendo um vídeo, apareceu o Júlio fazendo um solo de bateria, usando bastante tambor, e ficou uma coisa. Falei, cara, que levada louca, isso aí, muito legal. Aí mandei uma mensagem para ele, falei, cara, isso aí dá para fazer uma música. Ele falou, ó, é sua, pode fazer. E dali veio a ideia do tema e eu batizei dando o nome de duas frutas do Nordeste, o cajá e o umbu. E Por isso, umbu. então ficou cajás e umbus. E essa foi a música que deu o start, né? Deu início a tudo, né? E dali a gente gravou, colocou nos streams, é o É o cabo cabo. aqui que tá. Colocou nos streams e a coisa começou a rolar. Fizemos o set instrumental e foi Tempo super do. legal e a coisa tá andando. É isso, beleza. Alô, agora foi. Tá. Então, Mas começou e assim, sim. foi por acaso, a gente não planejou absolutamente nada, só a questão mesmo de fazer música, né? De colocar a música em primeiro plano e a gente já se conhecia de outros festivais, a gente se esbarrava, cada um com seu trabalho ou acompanhando alguém. Sempre teve uma admiração mútua, né? E quando a gente uniu, foi só aquela a É o que liga. faltava ali É, para foi a fazer o liga. trabalho. E um trabalho muito legal. O Jefferson tem essa pegada única na música brasileira, que é trazer exatamente o blues com com esse regionalismo do Nordeste, que enriquece demais, fica uma coisa única, como eu já disse. E a gente tem trabalhos únicos aqui também que se complementam, né? Como o do Júlio, nessa bateria que foi feita especialmente preparada Exatamente, para cara. esse trio, né? É, porque na verdade foi até um pouquinho anterior, né? Essa bateria, eu pensei em montar alguma coisa assim. Esse tambor aqui na frente, que é uma alfaia, né? Tem um mestre chamado Flávio Itajubá, que faz isso muito bem. Eu ganhei esse tambor e eu falei, peraí, ele precisava se transformar em algo único. Coloquei ele aqui na frente, depois uma conga aqui cubana, e eu uso aqui normalmente um djembe africano. Aí tem uns sinos e mais algumas coisas, né? Coisas assim, às vezes até um próprio porquinho que entra na história, mas a ideia é transformar isso numa assinatura muito pessoal, uma maneira de tocar que mistura a percussão e a bateria, de sempre apoiando de uma forma musical o trabalho do Jefferson, que é incrível, que me dá a oportunidade de tocar isso de uma maneira também única. Maravilha. Bom, e as questões únicas nesse trio não acabam por aí, não. Tem a guitarra híbrida, Guitarra híbrida, não é? exatamente. Então, são três cordas de baixo, quatro cordas de guitarra separadas aqui, olha. Tem duas saídas, né? Então, ela sai. O que sai no baixo não sai na guitarra, né? Então, essa guitarra veio do Charlie Hunter, que foi o cara que inventou a história toda. Aí eu fui para os Estados Unidos, fiz aula com ele, e aí eu virei endorser, né? Assim aqui.
E aí eu estou aplicando ela nessa nossa música que é tão rica e maravilhosa. Maravilha. Lembrando, o Luciano é o único que usa essa guitarra híbrida no Brasil. Exatamente. Vamos ouvir uma primeira música? Vamos nessa. O que, que a gente vai ouvir? Então, o que dá o título? Vamos fazer então Cajás e um Blues. Cajás e um Blues. Abrimos
é altíssimo estilo, Cajazo Blues, né? E eu queria falar agora um pouquinho, Jefferson, da história sua com o blues. Você começa, você criou Baseado em Blues, né? Sim, sim, foi um dos fundadores, né? Um dos fundadores. É, trabalhou muito tempo com o Celso Blues Boy, nosso grande mestre do blues, né? E aí você veio construindo, depois de estar no universo do blues, raiz mesmo, né? Você começa a construir essa estrada ligada muito ao universo do regionalismo do Nordeste, né? Como é que se deu isso? Cara, foi muito natural. Na verdade, eu não sou um bluseiro, né? Apesar de meus solos serem muito em cima da escala de blues, da pentatônica, né? Mas eu escuto de tudo. Eu não sou aquele bluseiro que toca igual, nunca foi. Até o Baseado em Blues, o nome mesmo dizia, né? A gente não era aquele blues, a gente misturava muito funk, soul, era uma outra onda. E na minha casa, por causa dos meus irmãos, a gente escutava de tudo. Uhum. E eu sempre gostei da coisa de ritmo. Apesar de não tocar instrumento, né? De percussão ou bateria, eu sempre gostei da gaita rítmica, né? E quando eu escutava Sonny Terry, que são os bluseiros, né? Depois fui conhecer Tavares da Gaita. E comecei a ver, quando comecei a ir muito para o Cariri, para o Ceará, eu comecei a ver que a música nordestina tinha muito da coisa do blues também, os lamentos, as músicas de trabalho. Então, várias coisas ali. E, principalmente, o pife, né? Que uhum. tem muita frase de pife que eu passo para a gaita. E a rabeca, a abertura de vozes, de mostrar como se fosse uma rabeca. A gaita tem essas possibilidades, não é só frase, né? Sim. Você pode tocá-la ritmicamente, você pode tocar ela abrindo vozes. Aí eu comecei a pegar essas ideias e colocando no meu balaio de influências. E foi saindo naturalmente, entendeu? Não Sim. foi nada planejado. Eu escuto de tudo em casa, entendeu? Uhum. Então, acaba que a gente vai absorvendo tudo. Verdade. Que a gente vai escutando. E a nossa música é tão rica, né? Então, os ritmos nordestinos. Não foi nada planejado, foi natural. Você me fez lembrar agora uma conversa que eu tive com o Vitor Biglione, falando sobre o Celso. Que eles eram muito amigos, né? Sim. E o Vitor tocou também com o Celso. Só que aí o Vitor disse que aí ele queria descobrir outras coisas, sair um pouquinho do blues e tal. Ele falou, o Celso ficou sem falar comigo 10 anos. Mas você sabia que o Celso não era um bluseiro tão tradicional como a galera de hoje? Sim. O Celso gostava de moda de viola, gostava umas coisas bem fora do blues, assim. Ele conhecia até pouco. Os bluseiros. Uhum. Gostava muito do B.B. King, Fred King, gostava muito de Creedence, The Band. E a coisa do sertanejo, aquele sertanejo Pena Branca e Chavantinho, uhum. João Pardo e não sei o quê. Ele gostava dessa onda de moda. Olha de só, viola. De moda de viola, que legal. Bom, vamos para mais uma música, daqui a pouco a gente conversa mais. E daqui a pouco eu vou ler mais mensagens, algumas mensagens. Que os nossos ouvintes estão mandando pelo nosso WhatsApp, DDD 21 99710-0537, e pelo nosso YouTube também. Você pode mandar sua mensagem lá pelo nosso canal no YouTube, pelas redes sociais, Instagram, Facebook. Não é isso, Rodrigo? Maravilha. Então vamos agora ouvir Sissy Sturt. Isso, uma versão nossa. Opa, vamos lá. Thank you.
Sissy Strut, com esse grande trio, Jefferson Gonçalves e o Bittencourt Duo. Deixa eu ler algumas mensagens aqui que chegaram pelo YouTube, pelo nosso WhatsApp. O Gabriel Ramos, motorista de aplicativo, Emílio Toalhari Júnior, de Salto, em São Paulo, Flamir Ambrósio, de São Gonçalo, abraço para o nosso querido Mário Negrão, Petrópolis, grande batera, sempre ligado aqui no programa também. Alex Tosse de Paciência, Sandra Suzana Prade de Teresópolis, Marcos Miranda Quito do Fonseca em Niterói, ouvindo com a Patrícia Noronha, sua esposa, abraço para o Sérgio Werneck de São Gonçalo, Tiago Carneiro Amalu, Tiagão, lá da diretamente de Cumuruxatiba para o Brasil, é isso aí, Tiagão, um abraço para todo mundo lá de Cumuruxatiba. Esse pedaço do paraíso está lá nos ouvindo também. Essa música que a gente tocou, quem gosta muito é o Benjamin, filho dele. O Benjamin. Beijão, Benjamin. Malu também está ouvindo isso. Lá. Isso. Tá, estão assistindo lá pelo YouTube. Bruno Lara, grande guitarrista, também ligado aqui. Daniel Luiz Rosa. Quem mais aqui? Juessi Andrade. Nossa, relax. Relax. Minha companheira, meu amor da minha vida. Abraço também para o Jânio Jorge Neves, excelente Jefferson, sem falar da didática para dar aula, olha aí, ó, deve ser seu aluno. Valeu, é meu aluno. O Tiago, né? Tiago aqui, olha, tá dizendo que a Malu tá cantando Sissy Strut junto, olha que maravilha. quem mais aqui? O Ed Guimarães, da EBC, grande técnico aqui, legal. Já sempre tá nas grandes produções aqui com a gente. Eu queria falar agora com o nosso duo aí, o Júlio e o Luciano. Júlio, você já começou, o seu instrumento primeiro foi bateria? Não, na verdade eu comecei tocando um pouco de piano, mas isso muito lá com 10 anos, 11 anos de idade, mas logo parei, eu achei talvez um pouco devagar para aquela idade, né, ali. Mas eu amo piano, continuo de vez em quando ainda compondo e tocando algumas coisas no piano, mas quando eu descobri a bateria, para mim, ela é a minha vida, assim. Tem gente que ainda fala, você toca quantos instrumentos? Fala, cara, estou tentando tocar bateria até hoje. Então meu instrumento é esse. Maravilha, maravilha, muito bom, Júlio, ter você aqui. Luciano, e essa guitarra, a história sempre, desde o início também foi a guitarra? Mesma pergunta para o... Não, então eu toco violão, guitarra, né? Uhum. E é louco, porque eu sempre quis tocar baixo, cara. Eu comecei a tocar violão por causa do baixo. Aí eu comecei a tocar violão, falei, não, é o violão, não sei o quê. E aí agora, né, eu comecei a tocar guitarra híbrida. Foi em fevereiro de 2020, antes da pandemia, um mês antes. Aí eu tive a pandemia para mergulhar, né, pra caramba nesse instrumento, que assim, foi uma luta e ainda está sendo. Assim, sem ter referência nenhuma sem aqui ter no referência, Brasil, aqui ninguém toca. Aqui ninguém toca esse instrumento. Então, aí foi uma coisa bacana, porque eu sempre quis tocar baixo e já tocava violão, estava naquele lance. Aí juntou, eu me apaixonei. Mas agora, olha só, a dica que o professor dele, que é o Charlie Hunter, deu para ele, para tocar esse instrumento, ele falou assim, cara, tem uma técnica. Qual técnica que é? Tocar bateria. Aí eu falei, cara, aí juntou, né? Eu falei, vou fazer aula com o Júlio. Sim. Ali, né? Que a gente tem uma escola junto, tal, enfim. Aí ficou fácil. O que é mais interessante, que sempre acontece com o Luciano, quando a gente vai tocar nos lugares, a galera... E aconteceu isso hoje aqui na passagem de som. A gente está montando, pá, quando começa a rolar o som, aí vem o técnico. Cadê o baixista, bicho? Você gravou a linha de baixo, o cara veio de lá. Quem é o baixo? Eu falei, não, é o que eu tô fazendo. O cara, pô, mesmo, tô lá procurando quem era o baixo. Quem é o baixo? Tá ali o baixo. É o cara. Na guitarra,
Não, então, muita gente pensa assim que está tudo gravado, né? O cara fala, pô, isso aí você já trouxe de casa, não sei o quê. É, isso aconteceu, eu vivenciei isso no show que vocês fizeram lá em Paraty. Em Paraty, no Bourbon Festival, né? Isso. Que realmente a gente ficava, ué, cadê o baixo, né? E aí, mas o Jefferson já tinha me falado e tal. Aliás, é uma coisa que esse trio aqui, olha, é depoimento, eu nunca vi isso. Um grupo, assim, num festival de jazz, fazer 3 bis. E eles fizeram, e era a plateia inteira pedindo bis. 1, 2, 3, não foi, Jefferson? É, foi verdade. Legal demais. E foi um showzaço maravilhoso. Então, esse trio tem toda essa liga para dar certo. Agora a gente vai para o clássico do Jefferson, né? Isso, essa... Que é Encruzilhada. Essa música a gente... Aí, pega ali, Jefferson. É, pega esse aqui, tá meio... Na verdade, Encruzilhada foi quando eu comecei já com o meu trabalho solo, né? Que é a banda que você conhece, eu, Kleber Dias, Fábio Mesquita, Marco Bezerra, Marco Arruda. A gente faz essa visão, né? Só que a gente pega clássicos de blues e faz uma versão mais brasileira. Uhum. E todo mundo fica lá, o Jefferson não toca blues, o Jefferson não faz isso, que não sei, aquelas coisas loucas, né? De querer rotular. Sim. E a gente estava, eu e Kleber, no Cariri, na Chapada do Araripe, e veio essa melodia, e eu falei, cara, eu vou botar de Encruzilhada. Enquanto o Robert Johnson foi para fazer uma encruzilhada para fazer o pacto com o demônio, tocar blues, a gente está aqui na Chapada do Araripe para tocar música. Então, nosso pacto foi com a música. Maravilha. Então, vamos curtir Encruzilhada, clássico no trabalho do Jefferson Gonçalves. Thank you.
Uau, maravilha, muito bom. Jazz Livre ao vivo para você com Jefferson Gonçalves e o Du Bittencourt, direto dos nossos estúdios aqui na Rádio MEC. Lembrando que você pode assistir também pelo YouTube, pelas nossas redes sociais, além do Dial, é claro, né? DDD21, nosso WhatsApp, 99710-0537. Jefferson, fala agora da agenda de vocês amanhã, dia 19. Isso, a gente está fazendo Blue Note Rio amanhã, às 10h30, na sessão de 10h30. Aí na sexta-feira a gente vai para o festival Blues nas Ruas, na segunda etapa, que vai ser em Búzios, na Praça da Ferradura. Sexta-feira. Sexta-feira, dia 21. E no dia 23 a gente finaliza essa mini temporada em Itaiandu, Minas Gerais. Maravilha. Festival de jazz também lá? Não, festival de gastronomia. Ah, de gastronomia. A gente legal. Vai lá comer um pouquinho. Como é que é o nome? Itaiandu. Itaiandu, tu treinou bastante para falar isso. Eu consegui aprender a falar com o Muruxatiba também. Demorou bastante. Essa eu não vou me atrever, não. Bom, abraços aqui para os nossos ouvintes. Maria Isabel, de Porto Novo, São Gonçalo. Arlete Santos. Conhece, Arlete? Sim, está em todas. Sempre que toca em Cruzeiro. Maravilha. Antônio Bastos, de Duque de Caxias. Beto Santos, de Maceió. Abraço ao grande mestre Jefferson Bittencourt. Eric, quem é? Eric, tive algumas... Não, isso aqui é o Silas Mendes, o nosso grande sonoplasta, não é isso? É o Silas mesmo, né? Grande Silas, abraço Silas, obrigado aqui. Falando do sonsaço aqui do Jefferson com o Duque Bittencourt. Vanderly Souza Barbosa, está nos ouvindo também pelo YouTube, assistindo pelo YouTube. Rafael de Todos os Santos, motorista de aplicativo. O João Batista aqui do Centro e o Cláudio Araújo Ferrugem Bike de Niterói também, continua o Jazz Livre, obrigado pelas Sidney, mensagens. Sidney, queria aproveitar e dizer que o show de amanhã tem uma lista amiga. Ah, legal. Para pagar somente 50% como do é que show faz? Do Blue Note. É só entrar no Eventim, no site do Eventim e colocar lá Jefferson Gonçalves e Bittencourt Duo, vai abrir logo lá onde você vai comprar, né? Uhum. Aí tem a lista da banda, né? Convidado da banda, lista da banda. E ali você vai pedir um código, você vai colocar convidado banda. Aí você já ganha 50%. Pronto. E a gente aguarda vocês amanhã no Blue Note. Maravilha, vai ser um showzaço no Blue Note, sem dúvida nenhuma. E olha, lembrando a você que está nos acompanhando, sua participação é sempre muito bem-vinda. Pelo Instagram, pelo Facebook, nosso WhatsApp, pelo canal no YouTube. A gente vai agora para uma música que é do Duo, né? É, exatamente. É uma música chamada Escofiando. A gente gravou até no estúdio de um cara muito bacana chamado Sérgio. E aí o Luciano vai falar um pouquinho, porque na verdade Escofiando vem do nome do Scofield, né? Que é um dos guitarristas prediletos do Luciano. Bom, é isso, é John Scofield, né? Um dos, né? E aí eu fiz essa música porque tem toda a pegada dele, tem todo o lance melódico dele e tal. Então foi uma simples homenagem a esse grande mestre. Maravilha. John Scofield. Vamos ouvir então ao vivo aqui no Jazz Livre para você, Escofiando, com Jefferson Gonçalves e o Duo Bittencourt.
Uau! Júlio quebrando tudo aqui na batera, nossa, bom demais, confiando, não é? Desconfiando, a gente fica desconfiando. Júlio, aproveitando que você está com o microfone, essa pegada do Jefferson que traz essa raiz nordestina, né, com muita riqueza de sonoridade, você que faz trabalho de percussão também, é muito rico, né? Sem perder as linhas melódicas, a sonoridade. Como é que é esse trabalho? Como é que funciona isso? Cara, primeiro, né, eu agradeço sempre ao Jefferson, porque um dia a gente veio conversando sobre grandes bateristas e a gente tem que ligar sempre que o nome de grandes bateristas estão ligados à oportunidade que grandes compositores e a música deu para os caras poderem mostrar o trabalho, né? E esse formato do Jefferson me beneficia muito, porque as músicas já são rítmicas, elas já trazem uma ideia rítmica muito boa. E aí, quando eu consigo anexá-las aqui, né, nesse kit, eu vou pensando assim, olha, legal, mas eu não gosto de perder a forma criativa. Então, eu misturo as ideias rítmicas como uma base meio assim, daquela de chão, mas ao mesmo tempo sem perder a possibilidade de inventar coisas no meio. Como eu trago aqui elementos de percussão, por exemplo, até esse triângulo, que é para tocar com uma mão só, eu pensei para poder usar nas músicas dele. Uhum. Então é muito, muito legal, eu acho que é uma oportunidade para mim muito grande poder tocar ao lado do Jefferson e usar e abusar de uma sonoridade igual a essa. Para mim é muito legal. Maravilha. Jeff, agora é uma pergunta que a gente faz para os nossos convidados, quero fazer para vocês dois daqui a pouco também, que é o seguinte, eu já ouvi, na verdade é uma colocação que você faz para os ouvintes, né? Eu já ouvi e acho que você também devia ouvir. Compositor, um intérprete, um disco, o que você indica? Cara, tem muitos, né? Mas assim, na minha procura de sonoridades, eu penso muito em música como paisagem, sonoridades. Então, a obra do Quinteto Armorial, para mim, é bem... Eu gosto muito, né? Me remete muito a isso. E tem um disco deles que é de 1974, Do Romance ao Galope Nordestino.
tem vários instrumentos que eu gosto, quanto mais instrumento louco, e tem aquela textura, aquele cheiro de terra, né? Então, Qual é o nome do álbum? É, do Romance ao Galope Nordestino, Quinteto Armorial, de 1974. 1974, maravilha. Bom, daqui a pouco a gente vai... Vamos perguntar então já para o Luciano aqui? Vamos lá. Luciano, então, eu já ouvi e acho que você também devia ouvir. Cara, tem um disco do guitarrista, sabe, Cláudio Celso, um disco que chama Swell. É um disco maravilhoso. Esse cara é sensacional, Cláudio Celso. Tocou com Chet Baker, Jaco Pastorius, tocou com Dexter Gordon. O cara é maravilhoso. E eu tive a honra de fazer aula com ele. É um cara maravilhoso. E esse disco é lindo. Chama Swell, do Cláudio Celso. Maravilha, tá aí a dica. Júlio, você, já que a gente está nessa vibe, vamos lá, sua vez. Então, tem um cara que eu gosto, chama Hakalan Bob Moses. Não sei se você conhece o Bob Moses, mas foi o baterista do Pat Metheny durante um tempo e tal. Depois esse cara seguiu um caminho de música mais livre, mais de free jazz, e tem um álbum dele chamado Joyous Freedom, Hakalan Bob Moses. Vocês vão ver uma textura de bateria e uma sonoridade muito única de um cara que pensa mais de uma melodia mais pulverizada. É bem interessante. Eu acho que a dica é essa. Hakalan Bob Moses. Maravilha. A gente vai agora para um tema que eu gosto muito, que é uma viagem, né, Jefferson? Aliás, todas as músicas, né? More Better Blues. Não é isso? Essa música é do filme, né? Mais e Melhores Blues, né? Uhum. Que tem a galera novinha, né? O do Spike Lee. E quando eu escutei esse tema, né, na época do filme, gostei muito da melodia. E um dia a gente estava tocando e eles querem puxar essa música. Eu falei, bicho, vamos gravar. Eu acho essa música maravilhosa e fizemos nossa versão aí. Você toca nessa formação e também com a banda, né? Não, com a banda não toca. Com a banda não toca. Só com eles aqui. A gente até gravou também, tá em todos os streamings. Sim, então, é para você acompanhar também. É bom falar disso também, né, Jefferson? O trabalho seu com o Duo Bittencourt, também buscando você lá no Spotify, ou o Duo Bittencourt também, vai aparecer o trabalho de vocês. Vai aparecer. Tem o trabalho deles, Música Híbrida Brasileira. Tem o trabalho deles com o Léo Ganderman também, que eles fizeram Yellow Sax Marine. E o nosso, que a gente fez vários singles, e agora a gente lançou um CD que até a gente prensou, que a gente está levando para a Europa em setembro, porque lá ainda tem a cultura do CD, né? Então a gente está até vendendo esses CDs aqui em shows também para ajudar a custear a nossa viagem, que infelizmente ganhamos... Fui convidado para dois festivais de gaita para representar o Brasil, para exatamente levar essa mistura que você tanto está falando aí. E a gente não teve apoio de nada, nenhuma embaixada, não passamos em nenhum edital de ajuda de passagem. E assim, a gente conseguiu graças aos nossos amigos virtuais. Eu não gosto de falar seguidores, mas os nossos amigos virtuais chegaram junto, apoiaram a nossa campanha e estão... cada um entrando com uma graninha, e a gente já conseguiu comprar pelo menos a passagem de ida e de volta. Agora as internas lá a gente vai ter que se virar, mas vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. E é uma turnê de um mês, né? Praticamente um mês. Quais são os países? Vamos passar na Espanha, dois shows na Espanha. Um é um festival em Calela. Depois a gente vai para Klingenthal, que é Alemanha, que é outro festival de gaita. Depois Bruxelas, tem mais um show. E depois a gente vai para Portugal, vai fazer três shows em Portugal. Maravilha. Essa turnê depois vai crescer, hein? Olha, tomara. A gente vai jogar a nossa semente lá. Maravilha. More Better Blues, de Branford Marsalis, com Jefferson Gonçalves e o Duo Bittencourt. Thank you.
Maravilha, My Better Blues. Aqui no Jazz Livre para você. Deixa eu ver as mensagens aqui que a gente tem agora. Abraço para o Paulo César do Fonseca em Niterói, João Paulo da Tijuca, Eber Poggi de São João de Meriti, Ricardo Gomes, Duque de Caxias. Lembrando a você que o Jazz Livre vai ao ar sempre às 9 da noite, de segunda a sexta. E você pode participar pelo nosso WhatsApp, DDD 21 99710-0537. Nós estamos chegando ao final do programa, né? Mas tem mais um tema ainda, viu? Que vai encerrar esse programa. Eu queria aproveitar e repetir o convite, não é, Jefferson, da apresentação de amanhã. Isso, né, para quem é do Rio de Janeiro, amanhã a gente vai estar no Blue Note, ali em Copacabana, às 10h30 da noite. Quem quiser assistir o show e pagar somente 50% do ingresso, tem essa história enorme, que é você entrar no site do Eventim, entrar, procurar Jefferson Gonçalves e Bittencourt Duo e colocar lista do artista. Aí lá você coloca convidado banda. Ou então, se quiser, é só entrar lá, pergunta para mim lá no Instagram, @harmonicajefferson, que eu vou estar o passo a passo com o maior prazer, vai ser muito mais fácil. Maravilha, maravilha. Fica aí, Jefferson, só é que eu recebi uma mensagem aqui agora que muitos ouvintes estão perguntando das indicações de vocês, pedindo para repetir. Repetir, as então, indicações. A minha vamos lá. É Quinteto Armorial, do Romance ao Galope Nordestino. É um álbum, tem no Spotify, tem todos os streams. É de 1974. Maravilha. Júlio? Ó, o meu é o R-A mesmo, Rakalan Bob Moses. Chama Joyous Freedom. É um álbum especial desse Rakalan Bob Moses. Maravilha. Luciano. Meu disco Suel, do guitarrista Cláudio Celso. Fácil, Suel, S-W-E-L. Suel de quem pega onda, porque legal. Ele também pega onda. Cara, é Cláudio Celso, saibam desse. Tá anotadíssimo agora, né, procure pessoal? Saber. Maravilha. Olha, eu vou dar os créditos aqui, mas a gente já vai ter mais um tema para encerrar esse programa especialíssimo com Jefferson Gonçalves e o Bittencourt Duo. Estamos chegando ao final do programa, e você quiser acompanhar mais, não perder nenhuma novidade, os perfis, endereços que podem procurar para seguir. A gente já deu aqui, né, Jefferson Gonçalves e do Bittencourt, também tem um do Bittencourt. Bittencourt Duo. Ou @harmonicajefferson. @harmonicajefferson, Bittencourt Duo com um T só. É isso, já facilita. Maravilha. Agradeço muito, Jefferson, mais uma vez pelo carinho aqui, você receber esse convite e vir aqui para trazer a sua música para o nosso público do Jazz Livre. Eu que agradeço, viu? Porque eu fico lá em Cumuru só escutando. Estou, às vezes, lá tomando a cervejinha, mano. Estou aqui escutando. É verdade. Jefferson é ouvinte assíduo quando não está pelas estradas, né? Em turnê. Legal. Júlio, obrigado mesmo. Eu que agradeço. O trabalho de vocês realmente é maravilhoso. Muito, né? Eu sou testemunho de ter visto esse trabalho aqui lá no Festival de Paraty, né? E, portanto, convidadíssimos todos aí a conferir esse trabalho lá no palco do Blue Note amanhã. Obrigado, Júlio. Isso aí, eu que agradeço. Muito obrigado a todos que estão ouvindo, aos que estão curtindo e aos que vão seguir a gente aí no nosso projeto. Obrigado. É isso. Você, gente, muito obrigado. Isso aqui é um espaço encantado, maravilhoso. Você é um cara sensacional. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, obrigado a todos aí que estão assistindo. Obrigado, Luciano. Bom, não conhece o Vale do Capão, mas já vou conhecer. Vou conhecer. Então eu não conheci a Chapada Diamantina, né? Tá bom. Bom, nós vamos encerrar com música, mas eu quero dar os créditos aqui. Já sempre tem produção de Anderson Domingos, Carlos Soca e J.C. Kid, coordenação de programação de Rodrigo Soprana, gerência da Rádio MEC de Cacá Santiago, gerência executiva de Tiago Regoto, transmissão nas redes sociais Isabela Vieira, João Rodrigo Costa e Laís Santiago, coordenação de curadoria e conteúdo web Guilherme Brandão, sonoplastia Silas Mendes, coordenação de operações de rádio de Felipe Chagas, operação de áudio Roberto Barrucho, iluminação Celso Aparecido, coordenação de estúdios de TV Leonardo Almeida, coordenação de engenharia de rádio Júlio Latorraca. O Jazz Livre está chegando a todo o Brasil pela Rede Nacional de Comunicação Pública. Você que nos ouve pela Rádio MEC FM 99,3 do Rio de Janeiro, pela Rádio MEC Brasília, Belo Horizonte. Agradecemos muito sua audiência, seu carinho com o programa, viu?
Nós vamos terminar com mais uma música que é já a tradição do Jefferson. Café Expresso. É isso. Jazz Livre está chegando ao fim. Fica então com Café Expresso, Jefferson Gonçalves e o Du Bittencourt.